Vice-ministro Saúde declara paciente dengue em Veracruz se la transfere para Tacitolo. E a quarta semana, o vice-ministro Saúde Bonifácio Maucoli dos Reis barre diretamente condição paciente dengue, ne behalo ela tratamento e a centro internamento Veracruz. E a visita ne Bonifácio ateten, paciente dengue sira mantém no se la transfere ba ia Tacitolo, tamba paciente sira precisa facilidade ne be acessível. Tuir Bonifácio, fatin isolamento Tacitolo, se utiliza na fatin ba sira ne be mac positivo ba COVID-19. Caso dengue, começa a aumentar a falha na rua tudo na lara, né? Né, começa a aumentar. Né, vem aga, por agora né, registra militar. Depois, quando a dengue febre, né, seja 1110. Né, vem aga, o DHF, dengue hemorragia febre, ia 91. Nomos dengue síndrome e a 80. Também de nem aga a me harekata tama fatine e tia deficiência fatine e a nem aga objetivo na maine a tu continua mantém na fatine va pacientes de dengue e a Veracruz nomos Formosa Hospital Nacional e va caso COVID-19 nevem aga balo mais o sintoma o assintomático nomos e assintomático balo a mim agora decidi para tu paciente COVID nem mais o sintomas nem tatau ia Tacitolo ia building C A no B paciente dengue continua mantém ia Veracruz também se precisa oxigênio e precisa acessibilidade. Né? Representante coordenador internamento Veracruz, José Adão Exposto, explica o visita vice-ministro Saúde, ne berrei diretamente condição paciente dengue, no ensama que belejaria qualidade atendimento ba paciente sira. Essa dengue, e precisa que a dengue ne morse, ne que vírus, ne que tenha atendimento ne sintomático, sira, mas que precisa, mas cansa, por exemplo, a soro, a nessa, a caric por si a rang, e tem que ser transfer ba angeve, e ane a mi por momento a mi ha laboratório e amos a raishis ne be que facilita a mi servicio mas bem ane samos ansa anteriormente e tabosimos ronana kata e a laboratório a mi capacidade ne be la sai teste ba 25 samplet ne be que nia a mi be ene paciente baixa mais de 100 da ruma e por si a sai cantidade de baraclio então a mi nia capacidade de laboratório ne me cara que precisa atualmente da capacidade para ver lá o teste que é baraclio também. Dados do Ministério da Saúde Haturu, toi haloron walu fulan fevereiro tinangne, Timor-Leste resista caso dengue hamutu krihun ida atu situ sianulu resensia, husi número ne, labarik na inrua nulu resensia maklakon vida. Efigênia Babu, Lamberto da Silva, GMN.